essa música aqui. Deixa eu botar aqui. Essa música aqui é o carro-chefe da campanha do Caicó e do Ciro Dó, viu? Oi, Patrícia. Deixa eu botar com a porta do teu lado. É o Luiz, e o Luiz pega essa roupa e vai embora. É o Luiz, é o Luiz, é o Luiz. É ruim, é ruim. Esse é o programa que o povo gosta de ouvir. Agora 11 horas mais 33 minutos na cidade. Muito obrigado pela audiência e o carinho. Agora vamos à participação aí. O Papa já fez todo um perfil, uma explanação, currículo do Paulinho, né? Radialista, blogueiro, como eu já falei. Barra Pesada, que tem um nome assim artístico no rádio, né? Um homem que batia forte. Mas aqui hoje é política, né? E Paulinho vai fazer uma análise da nossa programação. Pode ter intervenções também dos nossos colegas radialistas aqui presentes. Nesta manhã de sábado. Paulinho, bom dia, obrigado pelo convite e fique à vontade aí com a explanação, uma análise político geral do dia a dia, como você está vendo o município de Aracidó, região, o estado do Rio Grande do Norte, especialmente também o Brasil, né? Muito bom dia, prazer ter aqui. Bom dia, Charles, bom dia, meu querido Padre Aldirimon, bom dia, Marcos, bom dia, Testinha, enfim, bom dia a todos que aqui estão no estúdio, bom dia, ouvintes. Apenas antes de mais nada, eu gostaria de. Muitas pessoas perguntam, Papa, e algumas que não conhecem o jornalista, o radialista, o blogueiro Paulinho Filho, perguntam por que Paulinho Barra Pesada. Na realidade, foi um dos grandes desafios profissionais que eu tive em minha vida, vindo de rádios FM, como vim da Rádio Tempo. FM de Juazeiro do Norte, de propriedade de Onísio Oliveira, hoje senador, para pegar o primeiro trabalho na rádio AM, e foi um grande desafio, porque o companheiro Marcos Danta havia saído da rádio, deixado com, após 6 meses de lançamento, o programa Barra Pesada, um programa policial, porém versátil. E a rádio não teve mais quem fizesse, eu liguei para um amigo, Antônio Marcena, que é muito ligado à direção da rádio, eu digo, eu conheço a pessoa que pode assumir esse programa Barra Pesada. Quem? Eu digo eu. Aí, resumindo, eu fui durante muitos anos, fui líder em audiência, até concorrendo com a cidade de Caicó, com meus companheiros, com o incrível, o inesquecível, saudoso amigo F. Gomes, enfim, e tantos outros. Então, por isso que eu perdi um pouco a identidade de Paulinho Filho, Paulinho Silva, da Tempo, Paulinho Filho da Morada do Sol FM, e passei a ser Paulinho Barra Pesada e saí da emissora, fundei meu blog, está com 10 anos, e eles conseguiram 3 profissionais, não estou querendo dizer aqui que sou melhor do que ninguém, e nenhum dos 3 aguentaram mais do que 1 mês no programa Barra Pesada, porque são dezenas de processos, são centenas de ameaças, mas quando você se dispõe a fazer algo, você tem que fazer com humildade, você não pode abrir não, arregar não, você tem que fazer. Então, por isso, muitos me tratam como Paulinho Barra Pesada, sobrenome, vamos dizer assim, que foi herdado dos programas e hoje do meu blog. Na realidade, é um prazer imenso estar aqui, esse programa, líder em audiência. Mandar um abraço aí para a turma em Jardim de Seridó. Aqui em Caicó, muita gente hoje no inverno, pessoal da Aligraf. Papa, você falava sobre a administração, a maçã. Na realidade, quando se diz que Paulinho Filho bate, é porque Paulinho Filho, ele converte. O jornalismo, ele converte o linguajar do jornalismo para o popular, para que o povo entenda o que está se falando. Se for para falar assim aqui, eu sou de Jardim de Seridó, meu pai de Jardim de Piranhas, sou bonito desse jeito que sou filho de 2 jardins, né? E na realidade a Amazã veio com um grande diferencial,
que é não alisar ninguém. Alisar ninguém. A maçã já é... açude da comissão para as casas, não tinha água encanada, e ele ganhava o pãozinho para ele levar para casa para comer mais sua mãezinha, era com galão nas costas. Ai. E se tornou um artista de renome nacional, certo? E conseguiu, com todo o seu esforço, ser um grande empresário. Um empresário, um empreendedor nato, que até palestras dá sobre empreendedorismo. Então a Mazã veio administrar Jardim de Seridóis, não vai botar em xeque tudo aquilo que ele construiu a pulso de muita dificuldade, de muito suor, mas só dentro, só da sua eficiência e da sua boa vontade e força de vontade, ele não vai botar em risco por causa dos outros. Então o Jardim está vivenciando uma inovação na política administrativa da China. Está vivendo algo que jamais foi visto em Jardim de Seridó. De político, porque tem o apoio de fulano, ciclano, beltrano, passar a mão na cabeça com coisas erradas e depois paga. Está aí vários de Jardim de Seridó que hoje não gostam de mim, eu não quero que gostem mesmo, não. Patrício Júnior, o senhor Patrício Júnior, que foi prefeito de Jardim, apoiou a Mazã. Certo? Mas Patrício Júnior hoje é caçado e não gosta de mim, porque eu vivia na rádio dizendo, mostrando as falcatruas e os roubos. E foram tantos, que ele, papo, vai morrer e não vai poder botar uma chinela no nome dele. Uma chinela japonesa no nome dele, ele não pode botar. Josimar Dantas, a mesma coisa. Josimar Dantas foi um dos governos mais corruptos que vocês possam imaginar que aconteceu no Seridó, em todas as cidades do Seridó. Para vocês terem uma ideia, isso não é bater, isso é falar a verdade. Abra o site do Tribunal de Justiça. Ele é condenado em segunda instância em 13 processos. Esses todos os processos estão tramitando em Brasília e alguns já estão vindo de lá para cá, porque é a última pá de terra, ou seja, o último recurso, ele não terá mais recursos, né? Não terá mais como recorrer. Então, se a gente vai falar em recurso e recorrer, Paulinho Filho gosta de dizer que é a última pá de terra. Então, vai ficar inelegível por 80, 90, cento e tantos anos, ele vai ficar inelegível, somando as inelegibilidades que ele tem nos processos. Então, a Mazã Silva, ele hoje, se você chegar, papa, se chegar hoje em Jardim de Seridó, eu acredito, para 98%, que é o que eu vejo, e quando tiver que bater, entre aspas, eu vou bater, eu não tenho nenhuma ligação para a Mazã, votei em Mazã, posso cobrar, tenho o direito de cobrar, porém, porque eu acredito mesmo. Certo? Você pode chegar hoje para em Jardim de Seridó, mais de 90% dos servidores públicos municipais estão satisfeitíssimos. Não existe perseguição. Olha só vocês para entenderem, Jardim. Prestem bem atenção, Papa Jerimão. Tem aliados de Amazon que são limitados, para não dizer aqui desinteligentes, mas poderia dizer, desinteligente pode dizer, não pode dizer que são burros, né? Porque aí não zoa bem. Mas seria a palavra correta. Que estão com raiva, alguns ficam com raiva de Amazã, porque adversários bacurais, daqueles ferrenhos, daqueles que brigam, ganharam licitações. Estão prestando serviço para a Prefeitura Municipal de Jardim de Seridó. Por quê? Porque Amazã disse, eu quero que seja feita na maior transparência possível, porque eu não vou
botar a minha dignidade e minha honestidade. Aí, Paulinho. Onde o Paulinho vai, é moído, porque o cara tá bem formado e faz a narrativa aí da política, dos políticos, em tempo real, hein, Paulinho? E a política essa música nem o teste, ele caiu legal, hein? Eu vou intervir aqui, Paulinho disse que o Padre Josman tem mais de 13 processos tramitando lá no STF, Brasil, né? No STF. Eu tô contando os 13, Testinho, que ele foi condenado em segunda instância. Certo. Na sua opinião, o Padre Josman consegue ser candidato a prefeito de Jardim Sertão? Nunca, jamais. Não tem ninguém aqui, né? Tem uma criança aqui, recém-nascida. Mesmo com a piada rezando, não tem. Não tem viagem a Juazeiro do Norte, né, gente? Eu estava observando aí o seu relato e eu tenho um dado aqui interessante. Com relação a jornalistas que têm o seu comportamento, que têm o meu comportamento. Nosso perfil! Né, que é de levar a informação para o ouvinte. Então, 2018, Vivaldo, nós tivemos um acréscimo de 36,36% no que diz respeito a jornalistas agredidos no Brasil. 36,36%. Então, nós tivemos 227 jornalistas que têm esse comportamento que eu tenho e que você tem de levar a verdade, agredidos. Agora, o que as pessoas precisam entender é que o jornalista, ele é, Vivaldo, nada mais, nada menos do que um mensageiro. Com certeza. Entre o fato que está acontecendo e a população. Ele apenas passa para a população aquilo que ele está filtrando da realidade. Mas muitas pessoas não entendem e passam a agredir o jornalista. Tivemos sorte em 2018 de não assassinar nenhum jornalista. Verdade. É? Agora, agressões. Verbais. Físicas, são 227 jornalistas. Paulinho, um ouvinte que está comigo pergunta o seguinte para você. E o vereador Irão Júnior tem chance de ser o candidato prefeito? Se o prefeito não puder ser candidato, não pode, por exemplo, não pode? Nunca. Nem Irão pode. Olha, água e óleo não se misturam. Nunca. Porque a questão de Irão Júnior. Irão Júnior, ele hoje, se Jardim do Seridó abrisse mais os olhos para a postura política de Irão Júnior, Irão Júnior não teria o voto nem dele, eu acho que nem ele teria coragem de votar nele. Não há nada com transparência. Vou dar um exemplo aqui, Testinho, só um minutinho, eu vou te ouvir. Irão Júnior votou, vocês prestem atenção, ouvintes, se realmente temos razão ou não. Irão Júnior votou na administração do Dr. Alimar. Duas vezes na administração do Dr. Edmar e uma na administração de Josimar Dantas contra o projeto da CIP, porque até então o Jardim do Seridó, os consumidores não pagavam a CIP, contribuição de iluminação pública, né? Quando foi, mesmo sendo adversário ferrenho, que em todas as sessões chamava Joaci Costa, o filho dele, e os demais lideranças de Bacurais de ladrões, tem gravado na Câmara, não sou Paulo, não é Paulinho Fico que está dizendo. Era toda sessão, Irão Júnior tratava Joaci Costa, que é o pai de Josimar Dantas e demais, de quadrilha de ladrão. E afirmou várias vezes, lá está gravado na Câmara, eu só digo que eu estou gravado, é exatamente aquilo que você acabou de dizer, companheiro Marcos. A gente só tem a certeza do que estamos dizendo, nós temos a informação. E de um dia para o outro, Irão Júnior vai ser vice-presidente da Câmara, na mesa vereadora de Jardim Seridó, tendo Dedé do consórcio como presidente. Joaci Costa, mesmo sendo chamado de ladrão, vota nessa chapa. Quando foi à noite, Dedé do consórcio foi dormir, presidente da Câmara, acordou, renunciado, e Irão Júnior assumindo a presidência da Câmara de Jardim Seridó. E agora Josimar Dantas vai para as redes sociais chamando o Júnior de Irão Júnior de esse rapaz
não faz parte da nossa coligação, esse rapaz não faz parte do nosso grupo, esse rapaz não tem o nosso apoio, esse rapaz não tem moral, esse rapaz não tem respeito, esse papai de Deus, esse rapaz não tem rapaz, esse rapaz. E simplesmente Irão Júnior puxou mais 2 anos como presidente da Câmara com um voto da vereadora que Joacy Costa, sobrinha de Joacy Costa, que Joacy Costa elegeu, apoiou e elegeu para o lugar dela. E confirmou que ela votaria em Irão Júnior para não votar no sistema de Amazonas. Então, Irão Júnior, água e óleo não se mistura. Água e óleo não se mistura. Irão Júnior e Josimar Dantas só foram, entre aspas, aliados quando era conveniente para ambos. Não para a população de Jardim de Seridó. Irão Júnior, ele não faz nada que seja conveniente para a população, e sim para si próprio. Ele é maquiavélico, Irão Júnior. Não tem nem dúvida. Dentro do seu relato, se Jardim Seridó tem história de eleger prefeitos de uma bandeira verde ou de uma bandeira vermelha, né? Eles fazem a história já antiga, e isso aí não muda em Jardim Seridó nunca. Tem sempre a bandeira verde e a bandeira vermelha. No caso, se o padre Josimar, com suposição, o padre Josimar conseguisse sair candidato a prefeito, tendo como adversário o atual prefeito Amazã, Irão Júnior também não abre mão de sair candidato da sua candidatura de prefeito. Então teria 3 candidatos a prefeito em Jardim do Seridó. Dentro desses 2 sistemas, Irão hoje é do sistema do Bacurau. Ele se diz que é Bacurau, se vestiu de verde. Amazã do sistema vermelho e Padre Osmar do sistema verde. No caso, então, para quem ficaria mais fácil a prefeitura de Jardim do Seridó? Você próprio fez a conta. Como não divide? Jardim do Seridó tem um analista político, Papa, o meu amigo Luiz Cambista, que é pai de Soares de Mello. Eu gosto muito de escutar os analistas políticos populares. Ele diz, Jardim do Seridó tem 3 mil votos para um lado, 3 mil para o outro, e tem um banda voou. O banda voou é aquele que vota por um pneu de bicicleta, por uma chinela. Repete aí como é. 40% de votos para o Bacurau, 40% para o Bicudo e 20% é o Banda Voou. O Banda Voou é aquele que fica em cima do muro querendo algum. É verdade. Então eu escutei isso e realmente é mais ou menos essa análise. Então sim, nós temos 40% para os Bicudos, 40% para os Bacurais, certo? Sobra 20%. Então se você vai manter os 40% dos Bicudos, que com certeza absoluta já até aumentou, porque teve vários Bacurais, funcionários públicos, que já declaradamente votariam em Amazã. Você não tem nem sombra de dúvida que seria a eleição mais fácil para Amazã. Por quê? Porque para o outro lado restaria 60. Então vamos dividir os 60, daria 30 para cada um. Amazã ficava com 40, tranquilamente seria reeleito. O que eu acredito que vai acontecer de qualquer forma, que seja com 2 candidatos, ou com 3, ou com 4. Eu concordo, você já fez a análise aí já, dizendo algo, afirmando o que eu afirmaria. Irão Júnior não vai abrir mão, porque ele é sedento do poder, ele é doido pelo poder. Agora, Jardim do Seridó, com certeza absoluta, embarcaria num grande dilúvio se isso acontecesse. Seria um desastre total. Porque eu conheço de perto. Na política é bem fácil. Eu me lembro de... A gente já está, só atrapalhando o seu raciocínio, ele já está almejando aí para colocar a própria esposa dele, que é advogada, né, Rosemária, a doutora Rosemária, com a pré-candidata já vereadora. Né? Pois, para não perder uma das boquinhas, né? Bom, por aí. Para vocês terem uma ideia, o que é o jornalista, Marcos? Jornalista sério, o jornalista sem medo, o jornalista destemido e o jornalista responsável. Eu botei no meu blog, dia 8 passado, a matéria com provas, ou seja, com um print do diário oficial da cidade de Natal, onde a esposa, a mulher de Irão Júnior, a Rosemária, ela foi nomeada assessora, vocês prestem atenção nisso, assessora jurídica da presidência da Câmara de Natal. Só para vocês terem uma ideia. Eu fiz
uma análise, fiz a matéria e coloquei. E achei o seguinte, que não tem problema nenhum dela ser nomeada. Agora, se não ilegal, seria até imoral. Se não ilegal, seria imoral ela ganhando R$8.000 como assessora da presidência da Câmara de Natal, certo? Sem morar em Natal. Sem ir a Natal. Quem é o presidente atual lá hoje, Natal? Paulinho Freire, e foi assinado por ele a nomeação. Quando foi dia 14 agora, já saiu depois da minha matéria no blog, ninguém noticiou isso, mas eu fui lá, fiz a pesquisa, fui e noticiei. Quando foi dia 14, ela foi exonerada. Aí é que o óleo é grande pro trabalho. Aí é essa a questão que eu gosto mais de Paulinho. O seu raciocínio é inteligente, porque Iron era candidato a presidente. Eu ia concluir. Exatamente. A mulher foi nomeada, ele tirou a candidatura à presidência da FETOM. E apoiou o Paulinho Freire. Né? Acho que houve uma troca aí, então. Com certeza, apoio. A gente não pode afirmar, porque nós não estávamos lá. Era o vice, né? Mas olha as evidências. Eu só estou dizendo, em testinho, inteligentemente, já até mudou meu raciocínio. Quer dizer, quando foi essa semana, ele já apareceu com Paulinho Freire numa reunião com a governadora. Então, gente, são esses tipos de coisas que acontecem, que se nós, da imprensa, que temos dignidade, temos brilho e fazemos jornalismo por amor, por dedicação e com respeito e responsabilidade, se nós não fazermos esse tipo de trabalho, passa tudo desapercebido. Porque o cidadão comum, Papa, ele reclama muito. O cidadão comum, ele reclama muito, mas até por uma questão, às vezes, de ignorância nas áreas, não sabe aonde ir buscar e nem tem a obrigação de buscar essas informações. E isso sobrecarrega.